Estávamos observando o céu de perto, desde que vimos pela primeira vez três objetos, 2 dias antes. Vou postar esse avistamento também. Eu vi isso aparecer na mesma área e tempo do nada, depois desaparecer atrás de algumas nuvens. Era um objeto redondo preto ou cinza, muito grande, movendo-se diferente da velocidade do vento. What's that, Cameron? Cameron, I think I see one. It's... Oh, did I lose it? Oh my god, I think I just freaking lost it. I just saw one. Eu estava olhando o pôr do sol da varanda do terceiro andar, tirando fotos e fazendo vídeos. Chamei meu marido para vir ver. Então, notei 3 objetos distantes pairando. Não eram helicópteros ou drones. Vemos isso o tempo todo, sem luzes e pairando, parecendo oscilar ou mudar ligeiramente de forma. Nós assistimos por algum tempo e eles lentamente desapareceram. Vídeo compartilhado no Twitter e gravado em 15 de abril de 2023 na Rússia. A testemunha afirma que o objeto ficou em um local remoto, em uma parte desconhecida da cidade por algum tempo. Nenhuma informação adicional.
Não conseguimos maiores informações ou detalhes desse avistamento ocorrido em Atlanta. There it is. It's the moment I've been waiting for. Fuck. I literally pulled over on the side of the highway to film this. 100% metallic UFO. There's an airplane. And there's that shit right there. Holy God. I flew right under it. It's a silver ball. It is a silver ball. I flew right under it. There goes the plane right in front of it.